Ruas vazias e estabelecimentos comerciais fechados. O novo lockdown no Piauí vai durar 4 dias a cada semana. A partir da próxima quinta-feira até domingo, somente os serviços considerados essenciais poderão funcionar no estado. Nos outros dias da semana, os centros comerciais até podem abrir as portas, mas com a redução de 1 hora no funcionamento. Uma outra medida é o toque de recolher, que já começa mais cedo, nesta segunda-feira, às 9 da noite. Nesses próximos 7 dias, de segunda-feira até domingo, nós teremos medidas mais duras, medidas ainda mais restritivas. De segunda a quarta-feira, aquele horário de restrição a partir das 22 horas, agora é a partir das 21 horas. E os outros serviços que tinham horários anteriores encurtarão em 1 hora. A partir das 21 horas de quarta-feira até a segunda-feira, 5 horas da manhã, portanto, quinta, sexta, sábado e domingo, nós teremos restrições funcionando apenas atividades que foram classificadas como essencial. O Piauí tem hoje mais de 90% dos leitos de UTIs ocupados e cerca de 50 pacientes aguardam por uma vaga. As novas medidas foram decretadas para evitar um colapso no sistema de saúde. Enquanto o estado vive o pior momento da pandemia, festas clandestinas seguem acontecendo, como esse grupo de aproximadamente 15 pessoas, todos sem máscaras, em uma festa na piscina de um prédio. A nossa reportagem recebeu uma denúncia dos moradores do condomínio, que fica localizado na zona leste de Teresina. Bom, gente, eu fico indignada com a situação que está acontecendo no meu prédio, porque toda semana é registrado, dia de sexta, sábado, domingo, caso de aglomeração, tanto na piscina como no salão de festa. Já contactei diversas vezes a administração, as pessoas superiores responsáveis por isso. E nada é feito. O decreto do governo do estado proíbe a realização de festas ou eventos em ambientes abertos ou fechados. Para denunciar aglomerações, acione a vigilância sanitária ou a polícia militar através do telefone 3215-9102 ou o 190. Quem desrespeita o decreto contribui diretamente para a explosão de casos em todo o país.